Salve, salve, senhoras e senhores! A nossa máquina do tempo que jamais parou de funcionar. Dessa vez ela quis ir mais além. Dessa vez vamos disputar o Mundial de Clubes, o último que teve, onde o Flamengo foi eliminado nas semifinais para o Al Hilal. Só que a gente não vai controlar o time todo, e sim, como vocês viram na thumb, somos apenas um único jogador comandando a nação inteira. Gabigol, mais uma vez, tentando ser o predestinado e quem sabe a gente comandando ele aí, conseguimos chegar à final para enfrentar o Real Madrid e quem sabe até beliscar o título do Mundial. Será que vai dar bom? Já se inscreve no canal se você é novo, seja muito bem-vindo, ativa o sininho das notificações, detona o botão do like e me sigam lá no Instagram para a gente trocar aquela ideia marota. O time do Al Hilal é muito difícil de ser batido, cara. Muitas pessoas acham que times assim do Mundial sempre são fracos, mas nas últimas edições vários brasileiros pararam nas semifinais justamente por esse motivo. Os adversários de hoje em dia não são bobos. Vamos lá então, escalação do Flamengo muito ofensiva com Pedro, Gabigol, Everton Ribeiro e também o Arrascaeta. Já vamos trabalhar ela ali na frente. Chega, vai, vai, de tabela, Pulgar, devolve ali, ele preferiu o cruzamento pro Pedro, aparou pro meio, vamos, mano! Gabigol é morto de cabeça, velho. Já tem bola pra lançar, já lançaram, olha o Gabi, vamos chegar, já batendo direta pro gol! Vamos botar o goleirinho pra trabalhar, tá achando o quê? Olha só a bola do Arrasca, mano. Entre as linhas de defesa e a gente não tinha o que fazer, né? Não dava pra tentar um drible ali, tava muito difícil. Soltou a bomba o Gabi. Vamos ver o que dá pra fazer nesse escanteio, hein? Se posiciona aí, Gabigol! Eu falei que ele era ruim de cabeça, mas a gente conseguiu acertar essa. Vamos ajudar a defesa que tem escanteio pro Al Hilal. O Marega tá ali na área, ele é muito alto, mas a bola veio no segundo pau, vai sobrar. Santos deu um tapa estranho, cabuloso nela. Ainda bem que quem pegou o rebote foi o Everton Ribeiro. Pedro briga, vamos devolver pra ele. Ah, cara, não tá passando nossa bola. Já vai brigando ali, olha o Flamengo, vamos, vamos, lança. Só bica pra frente, isso moleque. Valeu, Everton Ribeiro, devolve pro pai. Vai Gabi, vai Gabi, vai Gabi, vai Gabi, prepara Gabi. Tem que parar com isso, mano. Tem aí o Pedro dominando, dois em cima dele. Ah, cara, eu apareci sozinho. Mas eu não sei. Bola deve ter agarrado no pé do Pedro e não chegou pra gente. Um minutinho de acréscimo, vai Gabi. Briga por ela, vai dar prorrogação. Cara, chutamos bem ali no primeiro tempo, uma bola, de resto a gente não fez nada. Já vem, disparou o Gabi, é bola pra ele, vamos Gabi, Gabi gol, dominou, invadiu a área, vem garoto, marcação vem, ele limpa, ele olha, ele cruza, Pedro devolve, ai, eu não esperava essa devolução. A gente vai ameaçando ali, pressionando a saída de bola deles. Tem outra, hein, time do Flamengo, só o Gabi que tá inteiro, a gente poupou energia. Vai abrindo o jogo pro Everton, Everton Ribeiro no Pedro, Pedro! É gol do Flamengo! Pedroca aos 104, mano! Finalzinho do primeiro tempo da prorroga, tabela com o Gabi, a gente abriu bem ali o tapa no Everton, do Everton pro Pedro, bola lá dentro! E o Flamengo tá metendo três alterações, ó, Vidal, Cebolinha e também, cara, quem que foi o outro cara ali? Foi o Pulga. Todo mundo na área, inclusive ali o Davi Luiz, mete essa na bagunça, vem Gabi, quase deu bom, sobra do Vidal, Arturo, devolve, Arrasca, Arrasca pra quem, Arrasca? Gabi chamou o Cebolinha, vamos passar, recebeu Gabi, gol pra matar o jogo na sobra, Cebolinha! Everton Cebolinha, pra tranquilizar a nação, o Flamengo vai à final e pra quem tá assistindo o vídeo secando, vai ter que secar agora na decisão contra o Real Madrid. Podem comentar aqui se vocês que estão assistindo são flamenguistas ou não torcem pro Flamengo ou são realmente anti-flamenguistas. Quero saber todo mundo comentando, molecada. Terminou então a partida, velho. O Al Hilal ficou bem numa retranca. Eles tiveram 2, 3 chutes, se eu não me engano. Vamos ver aqui, ó. No total a gente finalizou 5 vezes. Eles tiveram 2 chutes a gol.
E a final, é claro, é contra o Real Madrid, mas olha que maneiro, semifinais não foi o Al-Ahly como na vida real, e sim o Al-Sadd. Então eles vão disputar o terceiro lugar e a gente vem para a decisão. Tá aí o Benzema, tá aí o Courtois, tá aí o timaço do Real Madrid, o Vini também tá como titular, não sei o comportamento dele nessa decisão. E a gente tá jogando com o nosso terceiro uniforme, ignorem ali Paulistão ao fundo. Flamengo já tenta o ataque aqui, vamos encostar. Aí o Gabi dominou, esperou passagem, toca no Arrasca, recebe de novo, vamos Gabi, cruzamento fechado nas mãos do Courtois. Já tem bola lançada, o Pedro tá com ela, o Gabi já deu opção, passei, vai Pedroca, toma, bolão do Gabi pro Pedro, vai pintar o gol do Flamengo, para no Courtois, eu não acredito. Vamos seguir que tá dando espaço. O Real Madrid na época tava em má fase, né, cara? Quando disputaram o Mundial. Vem bola na área. Caprichou no chão. Pedro, Gabi, Gabi, Gabi. Olha o Pedro. Arrascaeta. Arrascaeta. É gol do Flamengo, moleque. Abrimos o placar na jogada que veio de linha de fundo com o Pulgar. Ele foi até o fim, cara. E cruzou ela no chão. Gabi finaliza. Bola sobra. Arrascaeta. Vem o Real Madrid. Na verdade, eu falei o Pulgar, não, né, mano? É o lateral direito do Flamengo que tá no time. É o Varela. O Varela iniciou a jogada lá na linha de fundo pro cruzamento do nosso gol. Olha onde tá o Gabi pra ajudar a defesa. O Asensio vai finalizar o cruzamento na cabeça do Benzema. Vamos buscar a jogada, assim como o Gabi faz na vida real, né? Ele chega muito próximo ali para pedir o passe. Dessa vez não veio bom, agora veio. Já trabalha, só vem. Pedroca, correu, toma ali bola muito forte. Rüdiger vai dominar, o Pedro tá no cangote. Courtois tem que dar balão. Flamengo jogando de igual para igual contra o poderoso Real. Tem bola ali, Arrasca, é Pedro. Gabi, vai Arrasca. O que que ele deu? Impedimento do Pedro, mano. Na verdade, ele achou uma falta do Pedro, mas poderia ter dado a vantagem. Ah, ele deu falta. Ah, mano. Dava vantagem, né, velho? Vem o Davi Luiz na cobrança, vai mandar direto na barreira. Sobra ainda do Mengão. Aí o Gabi pediu, prepara pro chute de primeira. Real Madrid se safa com o Vini. Mas acaba o primeiro tempo. A gente tá na vantagem. Vamos ver o que vai rolar aí na segunda etapa. Olha o Vini, olha o Gabi, os dois saindo juntos ali. Já tem escanteio, já tem bola na área. Tem baguncinha ali, mas a gente pega um contra-ataque agora, hein? Segura, segura. Vamos, Gabi. Olha o Pedro pedindo. Toma ali bola num dois pra tirar a marcação do Real. Vai o Gabi de novo, tocou pro Everton. Vantagem pro Mengão. Ele volta o lance e marca a falta. Ih, Lima pesou, hein? Já tem uma chamada ali no Alaba. Davi Luiz bate curtinho aí no Gabi. A gente veio buscar a jogada. Vamos trabalhar com Ayrton Lucas. Recebe de volta. Toma, Ayrton. Devolve de novo, cara. Passei no corredor. Ele mete na área. Vamos, vamos, Gabi. Cruzamento. Chutei chão. Eu chutei grama ao invés de caprichar ali pra bola na área. Aí o Vini Júnior. Olha o Real Madrid, bola pro Benzema, chute no meio. O Santos encaixa tranquilamente. Já vamos buscar mais uma jogada aqui, ó. Sai na qualidade. Bola pro Thiago, do Thiago pro Everton. Vamos, Arrasca, Pedroca. O Gabi tá passando, o Gabi tá disparando. É bola pra ele, vai, Gabigol! A Alaba mergulha pra atrapalhar o nosso chute. Vini Júnior bateu em cima da defesa do Flamengo. Real Madrid nesse momento, literalmente com os zagueiros na frente também. E é do jeito que a gente gosta, é pra ter contra-ataque. Vai, fecha aí, defesa. Olha o Vini. Nossa, toca. Toni Kroos tá dentro da área ali. Vários jogadores do Real. O Toni corre lá pra linha de fundo. Tem opção agora. Cruzamento. Rüdiger pra fora. Todo mundo aqui para ajudar a defesa. Tem escanteio para o Real Madrid. Bola pingou, sobrou. Vamos lá, Luka Modric. Garbigol atrapalha ele. Vamos buscar, vai moleque. Vai Gabi, vai Gabi, vai Gabi, vai Gabi. Tira daí, mano.
Tem bola lançada, olha o Vini Júnior, caiu, pediu pênalti. Ele não deu, o juiz não deu, graças a Deus, pai. Vamos se mandar pro contra-ataque. Gabi no bico do urubu, no último gás. Chega, toca, bolão pro Everton. Everton Ribeiro, tô contigo, Everton. Mata o jogo, Everton. Assistência de Gabi, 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 gol. O Real Madrid tá até agora reclamando de um pênalti em cima do Vini Júnior. A gente se mandou pro contra-ataque, ó. Gabigol veio trazendo, a gente tocou bem pro Everton. Eu confesso que eu pedi essa bola porque eu queria fazer o gol, mas o Everton que faz. E o clima fechou, hein? Rüdiger partiu pra cima do Gerson. É isso mesmo. Olha só a jogada. Ele dominou. É, nossa, ele levantou o pé lá no peito do Gerson e ainda caçou briga. E acabou, molecada. Vencemos o Real Madrid, pelo menos no videogame. O Flamengo levou a melhor. O Gabigol não balançou a rede, mas criou as chances, né? Inclusive deu assistência aí do segundo gol. E ele vai sendo levantado. Eu acho, né, mano? A gente deixou aí o Gabi como capitão nesse restante do jogo. Ele vai levantar a taça do Mundial. E o Mundial aqui é o Paulistão, assim como nos experimentos de Copa, porque a gente joga a Copa Konami, né? Pra já tá aí com os times tudo certinho, porém no patch da The Best tem o Paulistão e os caras insistem em colocar o Paulistão na Copa Konami. Vamos ficando por aqui, tamo junto sempre e até a próxima!